Olá pessoal, vamos então aqui apanhar o primeiro tesouro aqui deste capítulo, capítulo 13. Vamos aqui e está mesmo aqui. O anel persa. Primeiro tesouro. Olá pessoal, vamos aqui apanhar mais outro tesouro. Tesouro número 2 aqui do capítulo 13. A caneca de cerveja em madeira. E vamos ao próximo, pessoal. Vamos aqui apanhar o apontamento diário. Primeiro. Pessoal. E vamos ao próximo. Até já. Olá pessoal, vamos então aqui apanhar o terceiro tesouro. Que refrescante. Olá. Monóculo. E vamos ao próximo, pessoal. Vamos apanhar aqui outro apontamento no diário. Veste azar, hein? E o mapa? Vamos pousar e vamos ao próximo, pessoal. Até já. Pessoal, depois temos aqui outro em cima. Olá, viste alguém passar por aqui? Alto, magro, cheio de ideias estúpidas sobre tesouros piratas. Vamos. Pessoal, vamos apanhar aqui outro apontamento diário. Cena tão cruel. E vamos aqui agora apanhar o próximo tesouro. Aqui. Está aqui. A adaga. Pessoal, vamos então ao último tesouro e até já. Não, ninguém em casa. Este sítio já viu melhores dias, é? Já, o telhado precisa de obras. Pessoal, vamos aqui. Sam, por aqui. Ok, já passei. Pessoal, vamos aqui apanhar o outro tesouro. Sim, isto é alvenaria da boa. Pois, mas onde é que vieram os alvenários? Um navio normal pode ter bons carpinteiros na tripulação. O último tesouro aqui do capítulo. Vamos aqui à volta. O que eu não dava por uma câmara. Nós temos uma. E temos aqui o último tesouro do capítulo 13, pessoal. A garrafa do homem barbudo de Freshman. Pessoal, aqui estão os tesouros aqui do Uncharted episódio 13 e os diários. Pessoal, daqui é tudo e Kappa Games off. E muito obrigado por assistirem aqui ao Caça a Tesouros do Kappa Games. Fui! Até à próxima. Kappa Games.